Olha lá, olha aí, Vitor. Olha aí.
voador aí. Água. Eu dei tempo quando eu acertei aquela lá, ó. Aí que deu tempo. Não, porque... Vocês andaram bem. É questão de costume aí, vai acostumando. A gente não anda aqui tem quantos anos aí? Tem uns 10 anos. 34.
go. Thank you.